Vambora, agora o bagulho vai ficar louco. Vambora que o bagulho agora vai ficar louco, tio. Vou pegar o Rafa. O Rafa já foi embora já. Nossa, tá rápido a moto, Zé! Caramba, mano! É, rapaziada de mil, moleque! Tamo aqui, moleque! Não é que você quiser, Rafa! Droga de MT no vácuo.
1.000.000. Aqui tá 180 só, velho. Oh, shit. Droga, essa vida em tem mais força. Droga, droga. Pega o barco dele, pega o barco dele, pega o barco dele. Mano, se você gostou, velho, deixa o like, valeu, Rafa. Vixe, perdeu alguma coisa, Rafa. Se você gostou, nós... Ai, caramba, mas é isso, rapaziada, mano. Se você gostou, mano, deixa o joia, se inscreve no canal, demorou? Compartilha com os amigos, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. Tamo juntos. É nóis, Rafa, caralho, valeu, é nóis, mano.